Job Civitanni é um poeta dos bons como poucos destas novas gerações de poetas que vão surgindo na literatura angolana. Este Job Civitanni, quase sempre solitário, e assim da sua solidão descoberto por Gociante Patissa, outro poeta angolano, que, olhando para o manuscrito que lhe foi apresentado, descobriu aí uma poesia, como diz Glória de Souza, cujo poeta escreve por exigência da palavra e cada palavra tem o peso certo, rigor estético, contenção, depuração, sentidos fundados, caracterizam a sua voz solitária, singular. Raízes cantam. Chegada 1. Os homens que acordam o sol esperam as flechas vindas do céu. O sol que acorda os homens espera a plantação. Os homens que acordam à noite esperam a clareza. A noite que acorda os homens espera a arte. Os homens que acordam as árvores esperam os frutos no chão. As árvores que acordam os homens esperam as raízes. Chegada 2. As lágrimas que acordam os homens denunciam o sofrimento. Os homens que acordam as lágrimas denunciam a palavra. O silêncio que acorda os homens espera a escrita. Os homens que acordam o silêncio esperam a explosão do peito. O vento que arrasta as folhas excita a criação. As folhas que se deixam ir com o vento herdam o céu. A mão. A palavra de cada geração é cara. Só a vida a compra e a beija. O silêncio a compreende e a conserva. Não tem cura o sonho que dispensa, a palavra que se engana na criação, o pensamento que não conhece as coisas. Antônimo. Entrou em si a voz da urbe num sonho leve. A língua estimula a garganta da terra e o verbo junta-se ao dorso do céu. Passando pelo olhar da alma, do corpo, dos seus, o silêncio é a permissão do exterior. Gravata na rua. Ascendem aos palcos os nossos ódios omniscientes, que episodiam o essencial. Cuidadosamente, as palavras fervem em 0 grau centígrado infinito nas gargantas. Não é preciso mentir para satisfazer o pescoço. Para encontrar o vestuário, é preciso plantar o mundo no algodão. O mito da cor. Toma-se a cor pela palavra, a garganta enriquece-se de mitos noturnos. A fogueira evoca os espíritos,
enquanto a lenha se prolonga, esperando a verdade. Mente quem conhece a história do pescador de palavras. Eu sou o balaio que se estende ao silêncio. Sede do verbo. Lanço os laços da palavra aos lagos dos logos. É nessa reciprocidade de verbos. Posternam-se os ouvidos. Existir é partilhar. O verbo incidir nesta sede de logos. Missão. O ex-professo carrega consigo o nacionalismo aurido. O compreensivo segue o anel que o mundo deve. Deve a palavra incinerada nas espreguiçadeiras do verbo. O silêncio é uma irracionalidade certa. Viver o contexto. Os textos dominam consciências insulares nas palavras sem lares. Horas incontáveis herdam báculos espirituais. Vive-se no contexto dos textos sem pretextos. Anexos literários. Imortalizam-se os seios telúricos nas veias guturais. A lírica junta-se nas palavras regionais. As almas sobrevivem à reciprocidade humana. Adjetivo. As almas defendem-se dos corpos epistêmicos, dos filósofos nos ódios. Os deuses elogiam a criação contínua. Mas a natureza é bondosa, perigosa. Real transcrito. As ruas sobrevivem em frases comuns. O tempo acima assinado assina a palavra abaixo assinada. Os obreiros imortalizados concretizam os olhos, assinados nos papéis das ruas. Ainda nada é levado ao céu. Sal sobre as virtudes. Oh, anos prisões mentais. A eleição do verbo. Acorda-se o silêncio com um sino rural. Cocorocó, cocorocó. É uma merenda sobre as brasas do fumo. Ergue os olhos da enxada. Braços incolores, olhos solares, estendem-se as lágrimas do orvalho. E as recepções saudosas do cansaço agitam-se nas cabaças. Cada ser
tem o que lhe permite viver. O verbo em prece. Ma, me, mi, mo, mu. Mármores telúricos mergulham nas raízes rurais. Misturando a palavra com o verbo, molda-se a garganta e morigera-se o interior, pois orgulha-se o exterior, arrastado pelo verbo narrado. Alimento da idade. Dou-te o ser e a palavra, o verbo e os olhos, o silêncio e o coração. Não te dou o pão e a boca, a sede e a garganta, nada existe. Dou-te o verbo e o sexo, a esperança e o tempo, a filosofia e as pernas. Os meses do céu. São pobres corporais os olhos que se engravidam no imaginário. É curioso comprar palavras e vendê-las gratuitamente ao mundo. As palavras não esperam. Compramo-las, lendo-as. É ilusão viver séculos. Retrato. Onde puseste o poema comum que arruma a higiene da palavra que serve as gargantas tropicais? Onde puseste o poema trabalhador vergastado nas panelas modernas? Onde o puseste? No espaço celeste há algures para os imortais. À procura de idade. Como se prepara a imortalidade? Pede existência aos pais. Fica doente e não procures saúde. Mas viaja para ela se alegrar. Toma o que quiseres, pronuncia humano no silêncio. Agora vai ao hospital, morre no banco de urgência, atingiste a idade, a confissão diária. Mamilos nas mãos. Multiplica-se a tradição secular humanitária. Palavras nutridas enxovalham as trombas familiares no ultramar do tempo, incesta-se o ser e o lar. Maquiavel africano. Não importa a imaturidade do leite nos seios juvenis, importa o lar. O amor não é amor, justifica-se na presença da cama. Os filhos, a puberdade. Segreda-se a noite ao dia. Oh, maquiavelis africanos, que vossos corpos ardentes descansem em paz.
imagem. Joelhos prosternados pedem uma gota ao céu, a nação do povo. Os ardina rurais vendem as preces aos títulos noturnos. Mais um boi nos jornais, rumo aos continentes urbanos. Sábio rural. A escrita rural voa com fumo na chama dos parágrafos. Desaparece o alfabeto do analfabeto no espaçoso infinito. Mais folhas sanguíneas sobre as lareiras, queimando a escrita, e o analfabético fumo sobe aos céus. É hereditariedade. O fumo e a escrita sobem as nuvens, deixando a terra estéril. O céu transforma o fumo em nuvens, a escrita em arco-íris. Tudo o que deixa os céus existe. O que sobe existirá quando descer. O fumo nunca descerá. Meu corpo. Meu corpo, ó Deus, é palavra, dá luz à terra e ao céu. Meu corpo, ó terra, é verbo, conjuga-se no infinitivo. Meu corpo, ó céu, é espaço, tem a palavra, a terra, o verbo, a luz. Defetivos verbos. Escorregaram sobre as profundezas da terra os defetivos verbos. Enviam-nos cartas de solidariedade em resposta do futuro abortado. Palavra é povo, povo é terra, só o verbo é estilo. Ação e contemplação. Doaram-me o dia, perdi-o na noite, que se instalou na lua. Doaram-me a palavra, não a usei, porque não a lavei. Doaram-me o amor, não o perdi, por ser platônico. Ética pessoal. Eu sou artigo, conheço códigos indefinidos e definidos. Eu sou artigo, conheço pobre rico e rico pobre. Eu sou artigo, conheço homem pobre e pobre homem. A Trindade manual. Acorda-se o centenário, desperta-se o exterior, na mansão emocional das ruelas de hoje, onde os camponeses santificam os dias chuvosos e infernais divinamente. No curso moderno, arrasta-se o preguiçoso à sombra, louvando o céu estéril. As preces. Sobre as vozes terrestres, sobem as nossas preces aos seres intangíveis. As palavras
sustentam o céu. Ó céu, dai-nos seres gentis. As preces passam como dias. É preciso meditar sobre os atos. A trova moderna. O interior tropical cruza-se no cruciferário da idade. Os artigos modernos abortam a idade. O corpo urbano tem vida, não tem idade. A esta hora. A esta hora o sol não salga e virtudes nem as línguas. Salva os corpos acorrentados pelo mar, os rios suspensos pelas ondas, a disponibilidade da força. A esta hora só é possível olhar os corpos que imitam a criação. Futuras palavras. Vão ao serão, não serão órfãos de palavras. No serão ouvem-se palavras circuncisas. Vão, não serão órfãos. No mito da caverna, vêm-se os corpos. Fora poderão ver as almas. O cálice. O cálice bebe-se na terra. Não tem gênero. É uma escola virtual. Há palavras que surgem para corrigir os homens, pois o tempo é imperativo demais para explicar a ideia das coisas. Personalidade. Os atos sobrevivem às margens infernais da ignorância. A história conta nos atos, não nos fatos, pois é necessário ter a ideia. Há imigrações, porque o povo não morre. Ato de ser. Falar sobre a idade é sentir o tempo. Escrever sobre o chão, sobre o rosto universal, é poder. Escrever sobre o silêncio, sobre o grito, sobre o livro, é ter o verbo na mão. Escrever sobre os dedos humanos, sobre os anos, sobre o destino, é libertar-se. A gramática e a zungueira. Corrige-me o destino, não o pensamento. Corrige-me o sofrimento, não a gramática, que gosta de comer bem com os verbos e esquece dos pronomes personificados, dos pratos típicos e quentes da sintaxe. Corrige-me a palavra, não a polissemia, que gosta de ser híbrida. Corrige-me tudo, menos o pensamento. A imaturidade existencial. Perca a língua na sua língua física, mas que não seja uma perda de tempo. Perca a leitura.
Se Deus não te deu, perca o verbo, o silêncio, a cultura, mas que essa ignorância não se revele aos seus nem à terra. Tempo recíproco. Saudaram-se no tempo de ontem, na língua de meus filhos, na língua de meus avós, na língua da minha existência. O abraço volta concreto ao tempo, enquanto passam de carteira a carteira, recolhendo a língua. Nós paramos na consciência e respondemos ao tempo. É tu aliculia. Nós já nos conhecemos. Os sonhos. A lua sonha, o mito avança e a palavra hasteia-se. A experiência canta nos pés dos cegos, que andando, cantando, alcançaram o luar. O princípio do sonho foi sempre o verbo. Há melhor tempo para se viver? Biografia do espaço. Que importa a biografia do espaço se o tempo não reconhece a existência como algo fixo? Importa a biografia do interior que nomeia o tempo. O interior é o espaço que não se mede. Reconhece-se numa efrográfica que descreve a existência de um continente. Citar o espaço é ser egoísta, egoísta da economia de tudo. Melhor que isso é ser egoísta do tempo que tem nome no umbigo, do chão, das árvores, das flores que rasgam o interior do céu. Biografia divina. Trabalho, rezo, como, rezo, ensino, rezo, sonho, rezo, leio, rezo, abraço, confesso. A morte proibiu-me seguir Deus. Enxugar o tempo. Molha-se o tempo, enxugam-se os segundos nas redondilhas de um pneu de bicicleta na jante do carro. A história venera os quilômetros, os pés casam-se com um véu inglês e a nudez vagueia nas nádegas procurando a carne espiritual. Onde recém-nascido a partir credencia o tempo, no ventre do silêncio materno, mas o feto aberto à morte ainda tem nome e rins paternos. No ventre do silêncio materno. Se a caneta não peca, é porque o tempo é perfeito. Se peca, é porque o tempo se corrompeu. Se não se corrompeu, é porque o silêncio a usou. Usar a palavra é procurar a perfeição. Se a tinta usa o papel,
é porque se comprometeu a ser. Belo é o que é dito no silêncio. Oh, minha mãe, no silêncio ventral está seu nome com a geração, pois tudo é vital para quem em voz espera. No envelope do tempo, levam-me uma palavra com significado. Havemos de, sim, com significado. Lutaremos, sim, com significado. Grito negro. Levam-me uma palavra com significado. O lugar do tempo é no homem, na voz, na margem do silêncio. Na margem do silêncio há tempo do homem, da vida e da glória. O que cabe no ser? Tudo cabe no ser. Existe uma idade no homem, mas que melhor a lealdade. Existe uma liberdade na existência, mas que melhor a idade. Existe uma humildade no ser que melhora a oportunidade. Existe uma mentalidade humana, mas que melhora a idade. Porque tudo cabe no ser, menos o ser no tudo. Noção de conclusão. Concluo fazendo o tempo dos homens, da terra, dos objetos, das vozes naturais, do silêncio celeste. Mas o tempo não cabe na conclusão, nem nas coisas vitais, cabe no homem. O tempo é ele mesmo, não tem gênero. Sigamos-lo com a escrita, não com os pés. É um senhor poeta, João Precipitado, Raízes.